Saudações mateiras, pessoal. A dica que eu trago para vocês hoje é um iniciador de fogo, um combustível sólido ou iniciador de fogo, enfim, o uso que você quiser dar a ele, feito a partir de serragem ou lasquinhas de madeira. Maravilha, para quem conhece também. Essas lasquinhas aqui, a gente fez, acabamos fazendo alguns entalhes aí, fizemos uma colher e tal, aqui no mato de madeira, e sobrou bastante dessas lasquinhas, e eu vou fazer esse iniciador de fogo para vocês verem. Então os materiais que eu vou precisar para fazer o nosso combustível sólido é muito simples, são as lasquinhas de madeira, maravilha, né? Eu vou improvisar com a minha latinha de fazer tecido carbonizado, vou tirar o tecido, vou colocar do lado e vou usar, depois eu devolvo só para exemplificar para vocês. Vou colocar meu tecido e minha pedrinha ao lado. E um pouquinho de querosene. É muito simples. Acho que vocês já perceberam qual que é o esquema. É bem simples. Eu vou colocar as lasquinhas, um canivete para fazer as lasquinhas menores. Aqui. É bem interessante fazer lasquinhas finas e pequenas para conseguir acender com a pederneira, senão não consegue acender. Não funciona, não é necessário só querosene, você pode usar qualquer tipo de óleo, até óleo de cozinha, ou se não gordura animal, banha de porco também serve. E molhar com querosene. E deixar essa madeira encharcar no querosene. O interessante é deixar ela aí algumas horas no querosene. E é isso aí. Deixando ela aqui. Aqui eu não tenho nenhuma pronta, então não vou conseguir mostrar para vocês no mato mais, porque a gente está mais um pouco, estamos finalizando o campo. Mas eu vou acabar mostrando para vocês quando chegar em casa um teste, vamos acender com pederneira e posto junto aqui para vocês verem. Então agora eu vou testar o nosso combustível sólido, que eu fiz ontem em campo. Eu fiz ele ontem à tarde e agora pela manhã eu vou fazer o teste. Vamos ver como ficou. Tá aqui a latinha. Ó, vocês podem ver que a madeirinha tá aqui, secou todo o querosene que eu tinha posto dentro da latinha. Vamos tirar algumas lasquinhas só e vamos colocar aqui. Só umas 2 ou 3 lasquinhas. Aqui temos uma, 2, 3 lasquinhas. E vamos ver se acende com a pederneira. Ficar de pé que é mais fácil. Acendeu. Vamos ver por quanto tempo ele vai queimar. Podem ver que queima muito bem por bastante tempo. Ainda queimando. E apagou. Apagou e ainda tem
pedacinho de madeira aqui. Vamos fazer mais um teste. Vamos colocar com madeira úmida. Muito bem. Temos aqui uma canequinha com água. Podem ver. Aqui eu tenho tecido para secar um pouco. Então eu vou pegar. Vamos ver se vai dar certo. Eu nunca testei molhando ele. Aqui. Dois cavaquinhos de novo. Podem ver. Mergulhei na água. Mais uma vez. Vou secar com o pano. E vamos ver se a gente consegue acender com a pederneira. Eu nunca testei. Pode ser que eu não consiga. E mais uma vez. Eu acho que só com a pederneira não vai acender depois de úmido. Vou colocar um pouquinho, umas raspas de magnésio. Uma dica para quem quer iniciar aí nas atividades e quer aprender a fazer fogo com pederneira, são essas pederneiras com magnésio. Isso aqui quebra um galho danado na hora de que você está fazendo fogo aí, com alguma umidade ou algum combustível que não é iniciador, que não é tão bom. E acendeu. Com certa dificuldade, graças ao magnésio, a gente conseguiu acender. Mas notem que eu mergulhei na água, enxuguei um pouco com o paninho e acendi. E o magnésio nem queimou ainda. Ainda está... Ainda não chegou no magnésio o fogo. Os cavaquinhos de madeira, a serragem ela vai queimando da borda para o centro. Agora começou a acender o magnésio. Agora que acendeu o magnésio, queimou todo o magnésio. E apagou a nossa... Mais um pouco de magnésio queimando. E apagou. Notem que o magnésio queimou ainda, digamos assim, foi o último que queimou porque ele estava bem no centro. Com a pederneira acendeu sim, graças ao magnésio, algumas raspinhas que estavam nas laterais, na borda. Mas o que queimou mesmo foi no final. Então é isso, obrigado por assistirem. Desculpem eu não ter testado isso no mato ou feito uma fogueira para mostrar para vocês. Mas é que ontem eu acabei pensando em fazer o vídeo ontem mesmo, coletei as raspinhas de madeira e fiz ontem mesmo lá e não tinha nenhum pronto, então é interessante você fazer em casa e deixar ele curtir por algum tempo, só com o querosene lá ele vai queimar, mas a ideia é o seguinte, você não precisa usar querosene, você pode usar óleo de carro, óleo de cozinha, gordura animal, a banha de porco,
Você pode usar qualquer tipo de gordura ou de óleo que com a pederneira, se você deixar ele embebido, os cavaquinhos de madeira embebido, vai funcionar. Eu nunca vi, mas eu acredito que seja o mesmo princípio da fat wood, que o pessoal usa nos Estados Unidos, tem bastante, ou até no Brasil já vi pessoal usando, que usa do galho do pinheiro, com a resina de pinheiro, para acender fogueira. Então fica aí uma dica, serragem, maravalha embebida em combustível para iniciador de fogo. Obrigado por assistirem, e se vocês gostaram do vídeo, deixa seu joinha, se inscrevam no canal se não forem inscritos, ativem o sininho para receber as notificações, e até o próximo vídeo.